amor vencerá. O amor que vence, chegando até você, meu irmão, minha irmã, nesta sexta-feira, dia penitencial, em que o amor entra vencendo nas nossas vidas, vencendo aí na sua vida, onde você está, com o que você está fazendo, com o que você está vivendo. Eu quero dizer para você que o amor de Deus, ele vence. E vencerá sempre nas nossas vidas. E que possamos mesmo tomar posse da força deste amor vencedor. Para você que acompanha pelo sistema Canção Nova de Comunicação, nesta hora, para você que vai acompanhar na reprise, ou vai acompanhar daqui a anos, quando passar este momento, mas a eficácia da graça, do poder da palavra de Deus, deste amor, perpassa história, tempo, horas, minutos, segundos. É nesta perspectiva que eu quero acolher você no amor vencerá. E também acolher e pedir a bênção ao nosso digníssimo Padre Wagner Bahia, querido. É uma grande alegria estarmos juntos. É muito tempo que eu não venho no amor vencerá. Por esse tempo que eu andei lá para Israel, morando em Nazaré. Para mim é uma grande alegria poder nos encontrar de novo aqui, neste momento de graça e bênção para cada um de nós. Né? Alegria vê-los novamente, né? Porque às vezes a gente vê vocês de longe. Né? A gente encontra às vezes pela TV, como muitos estão nos encontrando. Não está podendo vir aqui na Canção Nova, não está podendo ir às missas, podendo vir aqui para os encontros. Mas nós estamos indo ao seu encontro, porque Deus arruma um jeitinho, né? Deus arrumou esse jeito da gente se encontrar através da rede de televisão, da internet. E vejo que a bênção de Deus continua sendo derramada sobre nós através dessa graça, né? E que você participa dela. Que bom a gente estar juntos. Que creio que o dia de hoje será um dia em que Deus vai vir ao nosso encontro mais uma vez, para restaurar a nossa vida, devolver para nós aquilo que a gente perdeu, né? E creio que Deus quer a cada dia nos devolver para o nosso coração a alegria que a gente vai perdendo no mundo. A missão nossa é essa, espalhar essa alegria do amor de Deus a cada um. Amém, Padre, também creio nesta verdade, cumprimentando meu querido Cassiano, querido, seja bem-vindo. Muito obrigado, Antonieta, minha irmã querida. Acolho também com muito carinho o Padre Wagner Bahia. Tenho um carinho muito grande por ele, um homem de muita sabedoria. Já tivemos a oportunidade de sair em missão e quando a gente tem essa oportunidade, a gente conhece a pessoa na sua profundidade. É verdade. É um grande homem de Deus, tem um carinho muito grande, então muito obrigado também, viu, minha irmã? Acolho também com muito carinho você, que é a família Canção Nova. Como a Antonieta já nos introduziu, hoje sexta-feira, dia penitencial. Eu tenho certeza que Deus quer fazer uma obra de purificação na nossa vida. Então, reze conosco. Querido, digníssimo sapinho, nosso irmão sapo. Maravilha, maravilha. E eu tive a honra de ficar com o Padre Wagner Bahia, acho que 17 dias em Israel. Oh, glória! Que coisa melhor do que isso, todo dia, Santa Missa, com o Padre Wagner Bahia. Foi maravilhosa a nossa peregrinação. Passamos por Roma, Portugal, aquela coisa toda. Foi mais ou menos 17 dias. Eita, coisa boa. E fomos lá na Porciúncula junto fazer uma... experimentar aquela graça também lá em Portugal. Sim, sim, sim. Assis, né? Nossa, foi um Assis, isso aí. Foi um grupo maravilhoso. Bom. Acho que o dia que mais me marcou foi o dia que nós ficamos, fomos no Monte Tabor e que não tinha quase ninguém. Nós fizemos ali um momento de renascer de novo, né? Ser revestido da força do alto lá no Monte Tabor, naquela experiência que Cristo fez com seus, com João, Pedro e Tiago. Eita, maravilha. Foi um dia esplêndido, né? Para você que ficou com água na boca, tem toda a oportunidade de fazer essa experiência conosco na Terra Santa. Você pode ligar no 12-31-86 e pedir para lhe transferir
para o setor da peregrinação, que é uma parceria da Obras de Maria com a Canção Nova, ou você pode também pelo site, né, peregrinações.cancaonova.com, porque a agenda de 2021 está aberta e, se Deus quiser, nós iremos continuar esse apostolado pelos lugares santos no mundo através das peregrinações. Padre Wagner Bahia, aqui estão algumas intenções que nós vamos colocar na presença do Senhor. Já quero dizer para você que enviou os seus pedidos pelo Facebook, pelo Instagram, por e-mail, ligou, todos estão na presença do Senhor agora, nesta hora, aqui na barquinha de oração. Nós conseguimos ler alguns, mas todos, tenham certeza que nós estamos orando por essas necessidades. Eu quero já começar orando pelo Padre Marlo Múncio, não é? Que toda a igreja, no mundo inteiro, por onde ele passou, está intensificando as orações pelas suas necessidades físicas e espirituais, principalmente desta enfermidade que ele passa, que o deixa acamado, mas que ele não perde a esperança, a alegria, o bom humor em nosso Senhor Jesus Cristo, porque é um homem de Deus e que precisa ser sustentado pelas nossas orações. Então, rezando pelo Padre Marlon, rezo também por Ana Lúcia Nascimento, uma evangelizadora porta a porta lá de Aracaju. Ela está pedindo oração por Igor Santos Dantas Brandão, que está entubado e que precisa de um milagre na sua recuperação. Nos unimos na sua intercessão pela vida de Igor. Também a Maria Cristina está pedindo oração pela sua família e pedindo também um milagre para que a sua glicose seja controlada. A Edna Maria de Fortaleza, que pede oração por ela, pede também graças especiais. E está rezando por mim. Muito obrigada, Edna. O quanto eu preciso. O quanto eu preciso de oração. Bete Barros, que está pedindo oração por todos nós brasileiros que estamos apreensivos, que está também nessa situação, com todos que estão nas pesquisas, de tudo aquilo que precisa ser levantado para ajudar a sanar e curar as nossas enfermidades. Nós entregamos nas mãos do Senhor os cientistas, aqueles que trabalham no setor de imunologia, que estão com essas pesquisas, que estão trabalhando arduamente para que no tempo de Deus seja providenciado com eficácia o remédio para ajudar na nossa cura, no embate dessa pandemia. Também peço oração por José Daniel. Ela está pedindo também pelo seu pai, José Daniel. E a Cássia, que está pedindo oração pela saúde da sua mãe, Evanil Silvério, e pela libertação do vício da bebida de Leandro Daniel, e pela restauração do casamento de Gustavo e de Andressa. Aqui também tem outras que estão pedindo oração, a Vera Aragão, pela cura do seu marido, Vinícius Aragão, que está internado, entubado com a doença do Covid. Temos muitos, né? Muitos. Que estão passando por esse momento, estão entregando o Vinícius. A Gisele Cardoso também pede oração por este ano que inicia, pela saúde, proteção, também para o casal Fábio e Vanusa, que estão precisando da intervenção de Deus. Pela Sueli Crispim, entrego meu matrimônio todo fragilizado. Muitos casais nessa pandemia, porque tem que ficar todo dia junto, né? Não estava acostumado, e até a gente adequar essa realidade, muitos casais ficaram fragilizados. Pedindo esta graça para você, viu, querida?
Tereza Luísa, peço oração pela alma do meu marido. Ela ficou viúva agora. E que Deus também conforte o coração dela nesse tempo, né? A viuvez é um tempo também de voltar, né? Agora você, em Deus, tem a graça de saber que você cumpriu, né, a promessa feita no altar, né? Também é uma glória, né? Verdade. Quando a pessoa fica viúva, ela também pode dizer, olha, eu cumpri a minha parte. Fiz aquilo que Deus me pediu, né? Olha que lindo, né? Então, que Deus te conforte, porque assim Nossa Senhora também ficou viúva, ainda ficou sem filho. E ela pediu toda a consolação para Deus. Então, pedimos essa consolação. Quero colocar também Luiz Felipe, que é meu amigo, a de Mocó, que está precisando de uma graça especial, colocando nele toda a intenção das pessoas também que pediram as nossas orações, né? As pessoas nos mandam através do WhatsApp, do Facebook e pelo nosso call center, pedindo oração. Então, nós estamos rezando por todos vocês no dia de hoje. Olha, nas mãos de verdade, Padre, os familiares, para as pessoas que estão agora no hospital internado, não é? Talvez num isolamento, não é? E aí o coração fica apreensivo, inseguro, com medo, depressivo. Nós estamos orando, estamos juntos e dizendo para você, confiança, Deus ele tem o controle de todas as coisas, se abandone em Deus. Queremos também rezar pelos 23% da campanha do projeto Dai-me Almas, 23% da campanha do projeto Dai-me Almas. Agradecendo a você que está conosco nesta companhia de pesca, ajudando esta obra de Deus, a Canção Nova, um projeto Dai-me Almas. A nossa vida é projeto Dai-me Almas. Deus abençoe, Deus lhe pague você. E a gente começa intercedendo, cantando, rogando a Deus através da canção do Espírito, que vai entrando na nossa alma, vai nos provocando a abrir o nosso coração para clamar, para suplicar a Deus. Amém. Eu quero convidar você mesmo a abrir o seu coração na certeza de que todo aquele que invoca o nome de Jesus será salvo, curado, liberto. Então, abra o seu coração e se lance nessa confiança. Todo-Poderoso é o seu nome, Todo-Poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus. Todo-Poderoso é o seu nome, Todo-Poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus. Faz o mar se acalmar, faz a tempestade passar. Jesus, nome que liberta os cativos, que cura todo ferido e salva todo aquele que invocar. Todo-Poderoso é o seu nome, Todo-Poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus, Ele é. Todo-Poderoso é o seu nome, Todo-Poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus, nome que restaura a alma, nome que restaura a alma, que faz o mar se acalmar, faz a tempestade passar. Nome que liberta os cativos, que cura todo ferido e salva todo aquele que invocar. Todo-Poderoso é o seu nome, Todo-Poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus.
Deus Ele é, todo poderoso é o Seu nome, todo poderoso é o Seu nome, Jesus, Jesus. Evangelho de São Lucas, capítulo 5, versículos de 12 a 16. Estando ele numa cidade, apareceu um homem cheio de lepra. Vendo a Jesus, lançou-se com o rosto por terra e lhe suplicou: Senhor, se queres, podes limpar-me. Jesus estendeu a mão, tocou-o e disse: Eu quero, ser purificado. No mesmo instante, desapareceu dele a lepra. Ordenou-lhe Jesus que não o contasse a ninguém, dizendo-lhe, porém: Vai e mostra-te ao sacerdote e oferece pela tua purificação o que Moisés prescreveu para lhe servir de testemunho. Entretanto, espalhava-se mais e mais a sua fama e corriam grandes multidões para o ouvir e ser curadas das suas enfermidades. Mas ele costumava retirar-se a lugares solitários para orar. Com esta palavra, Senhor, no dia de hoje, como Cassiano tão bem cantou, nós queremos proclamar o teu santo nome, que é poderoso, que cura, que liberta, que acalma as tempestades dentro de nós e fora de nós. Nós queremos proclamar, Senhor, a tua verdade, o teu poder sobre as nossas vidas, sobre o que nós estamos vivendo, passando no dia de hoje. Ao ler essa passagem bíblica, a gente pensa que foi fácil. Parece que foi fácil a chegada do leproso até Jesus. Mas não foi, porque naquela época os leprosos eram proibidos de entrar na cidade. Vivia no isolamento em vilas próprias para leprosos. E quando acontecia de chegar, de entrar dentro de uma cidade, passava pela humilhação de, aos gritos, dizer: leproso, leproso! Ou com um chocalho, um sininho, uns guizos, balançando para dar sinal de que um leproso estava chegando perto para que ninguém se aproximasse. Mas a persistência e o esforço deste homem, com esta fé ativa, o levou a procurar o Senhor que cura, que liberta e que limpa por dentro e por fora. Quando ele vê Jesus, ele cai aos pés de Jesus. Jesus era a última esperança deste leproso. A lepra não era vista como uma doença. A lepra e outras várias doenças naquela época de Jesus era sinônimo de um pecado. Sinônimo de pecado. E aquele homem, ao se deparar diante de Jesus, ele pergunta: se queres, podes limpar-me. Se queres, podes me perdoar. Se queres, podes me libertar de tudo aquilo que me aprisiona, de tudo aquilo que me afastou ou que me afasta. Por isso, Senhor, ao proclamar esta tua palavra, nós queremos rezar sobre estas realidades atuais, atual da minha vida,
da vida de todos nós que estamos nesta intercessão. Nós queremos, Senhor, persistir, nós queremos, Senhor, nos esforçar, nós queremos, Senhor, com essa atitude de fé ativa, abrir, Senhor Jesus, tudo e qualquer impedimento que possa nos segurar para chegar até a Tua presença. Nós queremos, Senhor Jesus, agora nesta hora, por insistência, por persistência, por esforço físico, por esforço espiritual, não desistir. O Senhor, Ele já está falando no meu coração que tem muitas pessoas que desistiram de si próprias nesta hora. Que desistiram de si próprias nesta hora. Desistiu do caminho de conversão por causa das quedas. E por causa dessa situação, foi se afundando, mergulhando numa situação de pecado. E eu quero dizer para você, meu irmão ou minha irmã, não desista de você. Não desista de você nesta hora. Erga-te, persista, faça um esforço. Um esforço de clamar ao Senhor. Faça um esforço, levanta-te e fala: Senhor, se queres, podes agora olhar para mim, que desisti de mim mesma. Que desisti de mim mesmo. O Senhor não desistiu de você. O Senhor não desistiu de você. Não importa a situação em que você está vivendo, o que você tem feito, o Senhor não desistiu de você. Não desistiu e não desiste de você. Não desista de você. Porque o Senhor, Ele não desistiu de você. Esforça-te agora em buscar o Senhor. Esforça-te agora em abrir os teus lábios e falar: Jesus, se queres, olha para mim. Jesus, se queres, olha para mim nesta hora, que não tenho forças, que estou enfraquecida, enfraquecida. Olha para mim nesta hora que estou envergonhado, envergonhada das minhas quedas, dos meus pecados, e por isso eu estou me sentindo leprosa, chagada, ferida, por dentro e por fora. Sentimento que vem no meu coração que as maiores lepras são as interiores. Que as maiores lepras são as da alma, que corrói e que traz neste abatimento tão grande a ponto da pessoa desistir dela mesma, a ponto dela achar que não tem mais solução. Mas o nome de Jesus, Ele é poderoso. Ao invocar o nome de Jesus, que é luz, dissipa-se as trevas do nosso meio, dissipa-se as trevas da nossa alma. Vai falando: Jesus, entra na minha alma agora. Jesus, entra agora na minha mente, que está obscurecida. Entra agora, Jesus, no meu entendimento. Jesus, pela força do teu Santo Espírito, entra agora no nosso entendimento, no entendimento de tantos filhos e filhas, Senhor, que está como se estivessem paralisados, estagnados, desconfiados do poder de Deus, da ação de Deus. E a mente, o entendimento está turvo. Jesus, brilha com a tua luz no entendimento, Jesus, na racionalidade, na inteligência dos teus filhos e filhas, porque tu és o Deus Criador, o que renova todas as coisas, e tu pode agora, Jesus, renovar o entendimento, a inteligência, para tirar da mornidão os teus filhos e filhas. Jesus, entra agora. O Senhor entrou naquela cidade. Entra agora, Jesus, nas nossas casas. Entra na nossa família. Entra, Jesus, nos ambientes aonde nós estamos agora. Entra, Jesus, para que, como este homem
nós possamos prostrar com o rosto por terra e suplicar: Senhor, se queres, podes limpar-me. Senhor, se queres, pode me tirar dessa mornidão. Senhor, se queres, pode aquecer o meu coração de toda frieza, frieza na fé. Senhor, se queres, pode arrancar de mim uma força para que eu possa lutar contra o pecado. Senhor, eu quero me colocar no teu querer, no centro do teu querer, da tua vontade. Senhor, eu quero o que tu queres. Senhor, o objetivo, Senhor, nesta hora de oração, é estar dentro do teu querer. Peça, Jesus, Jesus, me leve para dentro do teu querer. Jesus, me leve para dentro do teu desejo. Jesus, me leve, me conduza para o teu querer, para a tua vontade. Xanda bariora la cadereririri. Xedara la labadoriori la labadiriri. Xidibiririririririri la labadora la labadiriri. Como muitos de nós estavam angustiados pela vida, porque o mundo que ele vivia, um mundo de tristeza, um mundo de humilhação, um mundo onde as pessoas afastam daquela pessoa que está doente, enferma. O leproso era tido como alguém que era colocado para fora da sua casa, do convívio dos seus amigos, do convívio da sua fé. E quando nós estamos doentes, enfermos, a nossa fé fica fragilizada. Aquele leproso já não via esperança, porque em Israel não se falava em cura mais, nem milagres. Era um tempo que não havia curas e milagres. Muitos desses leprosos ficavam abandonados à sua própria sorte, porque não tinha medicamento. E é lógico que ele deve ter ouvido falar de Jesus. Alguém deve ter dito para ele: olha, existe um homem que está curando, fazendo milagre, prodígios. E ele está aqui na cidade. Ele está aqui, ele veio. Porque Jesus ia muito em Betânia, onde que morava muitos leprosos. Ali era uma cidade de leproso. Então Jesus sempre passava para ir na casa de ali na casa de Betânia, né, de Lázaro, de Maria. Ele estava sempre indo ali para descansar, viver. E alguém deve ter dito para ele: está chegando o Senhor. Anima-se. Vai ao encontro dele. Ele não vai te rejeitar. Ele não vai afastar você dele. Ele não vai te jogar pedra. Ele não vai te desprezar. Ele vai te acolher na sua fraqueza, na sua miséria, na sua doença, na sua lepra. Vá até ele. E ele deve ter se revestido de uma força enorme, de uma vontade enorme. Colocou toda a esperança dele naquela ação. E portanto, ele nem disse para Jesus: cura-me. Ele disse: purifica-me. Porque era só um sacerdote que podia fazer isso. Prescrever, até Jesus depois vai mandar ele para o sacerdote. E ele deve ter colocado: Senhor, esta lepra está me matando. Não há mais saída para a minha vida. Como muitos de nós que estamos, muitos que estão em casa hoje doentes e que não pode ir no hospital. Até mesmo ele não está com coronavírus, está com outra doença, às vezes com câncer ou com outra doença, uma doença pulmonar, uma outra doença que possa causar, seja no rins, no fígado, seja no cérebro. Muitos hospitais não estão recebendo outros doentes, porque estão lotados. E você deve estar em casa apavorado. E você pode rezar, pedindo esta graça: Senhor, abre as portas desse hospital para mim, abre a porta desta cura. Jesus, o Senhor está aqui, o Senhor
parou diante daquele leproso e abriu a graça para a vida dele. Restaurou ele, devolveu para ele a alegria que ele tinha perdido, a esperança. Devolve essa esperança para o meu coração. Reanime meu coração, reanime a minha vida. Não me deixe aqui prostrado. Se você está em cama, você está aí no isolamento por causa do coronavírus também. Você já não sabe mais o que fazer, tem que ficar 14 dias aí. Muitas vezes você não pode ter contato com a sua esposa, com o seu esposo, com seus filhos ou com o seu pai. Você tem que ficar isolado. E aquele isolamento vai te angustiando. Você tem vontade de abrir a porta, sair correndo, embora. Peça ao Senhor a paciência, a docilidade na alma. Você que estava pedindo a graça assim, até me lembro ontem que uma menina me mandava uma mensagem que uma pessoa que precisava de uma cirurgia e todos os hospitais fechados. Meu irmão lá de Perdões, o Vilmar, eu falei para ela, vamos rezar pedindo que Deus abra as portas para essa cirurgia. E uma hora depois, nós recebemos a notícia que o hospital abriu a porta para que ele fosse operado. Mas quando nós nos colocamos em oração, as portas vão abrindo. Quando nós clamamos o céu, as portas vão abrindo, as graças vão vindo ao nosso encontro. É o momento de você colocar-se também em combate com o desânimo que está no seu coração. E pedir, clamar ao céu, Senhor, se podes, purifica-me. Se podes, cura-me. Se pode, abre a porta para que essa graça aconteça. Para que o medicamento chegue, para que os médicos venham, para que toda a ciência nos ajude nessa situação. Porque a medicina e o médico também de Deus está aí, o medicamento está aí para nos ajudar. Você vai tomar o medicamento, você já pede, Senhor, que esse medicamento faça os efeitos necessários. A água que eu vou tomar, abençoa esta água, Senhor, para que eu tomar ela também seja motivo de cura, de graça. Para que o banho que eu vou tomar seja um banho regenerador, um banho de graça para a minha vida. A comida que eu vou comer, Senhor, seja para me devolver as energias necessárias. Eu estou sem fome, sem vontade de comer. Quantas pessoas estão ficando debilitadas por falta de vontade de comer? Então hoje o Senhor está passando, abrindo a sua vontade novamente. Você que estava com tristeza para tomar um medicamento, isso não faz efeito, não diga, esse medicamento vai fazer, porque o Senhor está nele, está a graça de Deus nele, está o poder de Deus nele também. Jesus vai usando de todos os meios para devolver para nós esta graça, de curar as nossas lepras. Você que está desanimado por tantos combates, parece que você vem uma doença, depois vem outra doença, depois vem outra doença. O nosso mundo parece que está doente. O mundo está doente. O mundo está leproso. E nós estamos vendo cada lugar deste mundo, a lepra que está alastrando, essa lepra do coronavírus que está alastrando em casas, em família, ceifando vida, ceifando família. E pessoas às vezes que não está preocupado, mas ela está ceifando vidas. Nós pedimos, Senhor, por todos aqueles que morreram no dia de hoje. Que a família está desesperada, que o pai está desesperado, que a mãe está desesperada, que o filho está desesperado, porque perderam os seus. Nós entregamos cada pessoa hoje que está sentindo um leproso, um doente, sentindo fraco na sua fé, sem esperança, sem alegria, que o Senhor possa hoje ir ao encontro de como o Senhor foi deste leproso. E o Senhor colocou ele de pé, de volta à vida, à alegria para o seu coração. Que toda a desesperança que estava em nós, que o Senhor possa colocar a esperança, colocar o seu amor, colocar a sua graça, devolver para nós esta força necessária, porque é a tua palavra que vem ao nosso encontro para devolver para nós a graça de nos colocar de pé novamente. Teu Espírito Santo vai, Senhor, passando, que o seu sangue redentor vai lavando, Senhor, as enfermidades que estão nos nossos olhos, nos nossos ouvidos, na nossa boca, no nosso coração, no nosso sangue.
na nossa pele, na nossa alma triste, abatida pelo pecado, pela doença, pela enfermidade, para aqueles que estão desempregados, para aqueles que não estão vendo saída para a sua vida, que o Senhor abre as portas da saída, que eles enxerguem novamente a saída. Sim, nós te agradecemos, Senhor, por todas as graças que o Senhor faz conosco no dia de hoje, libertando destas lebras que o mundo está colocando em nós. Shana Maria. E nós podemos cantar de novo, professando essa verdade. Como é poderoso o nome de Jesus. O nome de Jesus que muda as circunstâncias, as situações. Que possa mesmo você, ao cantar, orando conosco nesta canção, deixa a força do nome de Jesus penetrar o teu interior para mudar as circunstâncias de tudo o que você está vivendo nesta hora. Perceba, meu irmão, minha irmã, a luz dessa palavra, este itinerário de cura e libertação. Como essa palavra nos ensina. Perceba que, antes de tudo, houve uma decisão daquele leproso. Você que talvez me vinha ao coração, muitas pessoas acomodadas na sua fé. É preciso tomar uma decisão, se estar imbuído de fé e se prostrar diante de Jesus. Reconhecê-lo, mas perceba que não é apenas se prostrar, é se submeter à vontade de Deus. Perceba o que o leproso diz a Jesus: se queres, em primeiro lugar vem a vontade de Deus. Assim como toda promessa passa pela prova do tempo, toda cura, toda libertação também vai passar pela prova do tempo. Estou dizendo isso porque existem muitas pessoas agora, e é o que Jesus trazia ao meu coração, muitas pessoas frustradas na fé, pessoas desanimadas, pessoas que perderam a esperança. Meu irmão, minha irmã, agora tome a decisão como aquele homem tomou, imbuído de fé. Se prostre, se submeta agora a Jesus, se submeta à vontade de Deus nesta hora. Cante, mas não por cantar, mas cante com o seu coração e com a sua alma, como aquele leproso que se submeteu, que se prostrou, que tomou a decisão, porque Jesus deseja responder a você nesta hora. Eu quero. Eu não sei aquilo que você está precisando no dia de hoje, mas a palavra para nós está sendo atualizada neste momento, e a palavra de Jesus para você agora é esta: sim, eu quero. Por isso cante: todo poderoso é o seu nome, todo poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus, todo poderoso é o seu nome, todo poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus. Nome que restaura a alma, nome que restaura a alma, que faz o mar se acalmar, faz a tempestade passar. Jesus, nome que liberta os cativos, que cura todo ferido e salva todo aquele que invocar. Todo poderoso é o seu nome, todo poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus, ele é. Todo poderoso é o seu nome, todo poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus, Jesus. Diga mais uma vez sobre a sua enfermidade, cante: todo poderoso é o seu nome, todo poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus, Jesus. Sobre a sua vida financeira, diga: todo poderoso é o seu nome, todo poderoso é o seu nome, Jesus, Jesus. Invoca, invoca.
invoco o nome poderoso de Jesus sobre todo esfriamento nesta hora, meu irmão, minha irmã. Sobre o esfriamento da fé. Você que se sente enfraquecido na sua fé, invoca o nome poderoso de Jesus. Fala: Jesus, vem aquecer, Jesus, a frieza que eu trago dentro do meu coração nesta hora. Jesus, venha aquecer-me inteiramente. Jesus, levanta tua mão agora nesta hora e coloca sobre a minha cabeça, para que eu seja, Jesus, banhada pelo teu sangue preciosíssimo, do alto da cabeça à planta dos meus pés, Jesus. Eu seja banhada pelo teu sangue para ser refeita na fé, Jesus, muito mais do que a cura física, mas a cura espiritual, ser ressuscitada na fé, ser refeita na fé, Jesus, ser reanimada na fé, ser erguida na fé. Ergue, Jesus, ergue, levanta, levanta, Jesus, os que estão caídos, levanta, Jesus, os que desabaram agora, Jesus. Jesus, ressuscita a fé do teu povo. É isso que eu te peço agora. Jesus, ressuscita a fé das famílias. Jesus, aquece, Jesus, os lares, para que as famílias voltem a orar juntos, a adorar juntos, a comungar juntos, a estar na Santa Missa juntos. Jesus, ressuscita toda a frieza leprosa que paira em tantos lares, Jesus, que contaminou espiritualmente tantos lares, pai, mãe, filhos, e que estão paralisados, Senhor. Sopra agora, Senhor, com o sopro da tua boca, para banir para longe toda a lepra que paralisou a fé de tantas famílias, e ressuscita agora o teu povo, Jesus. Entra agora, Senhor, no coração de pai, de mãe, de filhos, de avós, de sobrinhos, de primos, de netos, até de amigos, Senhor, de ruas inteiras, de condomínios, de prédio, de cidade. Jesus, passa agora, Jesus, nas cidades. Entra, Jesus, nas cidades da Federação Brasileira. Entra, Jesus, em cada rua agora. Entra, Jesus, em cada bairro, em cada vila, aonde, Jesus, no território nacional, tiver uma alma. Vai agora, Jesus, entra, entra agora na alma desses teus filhos e filhas e desperta a fé, Jesus, para que se ergue, Senhor, um povo cheio de fé, um povo, Jesus, que tenha coragem de reconhecer que necessita de ti, que não é nada sem o teu poder, sem a tua força. Jesus, percorre agora todos os continentes, Jesus, o globo terrestre, que cabe na palma da tua mão, ó Deus. Jesus, o globo, Jesus, que cabe na palma da tua mão, porque tu o fez, tu estavas lá, Jesus, tu és a segunda pessoa da Santíssima Trindade. O amor do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que criou tudo isso, está na palma da tua mão. Detém o teu poder. Por isso, Senhor Jesus, derrama agora a graça, Senhor Jesus, do sopro da tua vida, para despertar um povo de fé na face da terra. Desperta, Jesus, um povo de fé na face da terra. Quer dizer, um homem, enquanto a Antonieta estava rezando, o Senhor me revelava um homem que tomou a decisão de dar fim na sua própria vida, de se suicidar, ainda no dia de ontem, mas por graça de Deus, por uma intervenção de Deus, um anjo, vou dizer assim dessa forma, porque chegou uma pessoa na hora certa, no lugar certo, antes que você tomasse e botasse fim à sua própria vida. Quero dizer a você, meu irmão, minha irmã, Jesus está contigo.
Você que está desesperado por conta de um fim do seu casamento, você que está desesperado por conta das dívidas, você que está desesperado, eu não sei o que tem levado esse desespero para a tua vida, mas eu quero te convidar nesta hora, assim como aquele leproso, eu fico imaginando o tamanho do desespero daquele homem, mas tenha coragem nesta hora de se prostrar diante de Jesus, porque o Senhor virá agora no nosso meio e nós vamos adorá-lo. Se proste, se submeta a Jesus nesta hora, porque eu tenho certeza, eu estou dizendo a você, você homem que tomou a decisão de dar fim na sua vida, a hora que você se submeter, Deus realizará um milagre na sua vida. Nós queremos acolher Jesus que chega no meio de nós, o nosso Salvador, o nosso Redentor, e nós queremos nesta hora adorá-lo todo o nosso coração. Jesus, tu és o centro. Jesus, tu és meu tudo. Jesus, meu amigo mais fiel. Jesus, tu és o centro. Jesus, tu és meu tudo. Jesus, meu amigo mais fiel. Diga isso mais uma vez, Jesus. Jesus, tu és o centro. Jesus, tu és meu tudo. Jesus, meu amigo mais fiel. Jesus, tu és o centro. Jesus, tu és meu tudo. Jesus, meu amigo mais fiel. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti pra te adorar. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti pra te adorar. Canta. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti pra te adorar. Jesus, Jesus, tu és o centro. Jesus, tu és meu tudo. Jesus, meu amigo mais fiel. Jesus, tu és o centro. Jesus, tu és meu tudo. Jesus, meu amigo mais fiel. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti pra te adorar. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti. Me prostrarei a ti pra te adorar. Jesus, ele está tocando agora no coração de vários homens, muitos que estão trabalhando em setor de trabalho, outros que estão trabalhando em casa, e você chora, não é vergonha para um homem chorar, ser tomado, ser invadido pela graça, pela força de Jesus que tem poder. É a força de Jesus que está aquecendo o teu coração, está aumentando a tua fé. É Jesus que está acalmando o
teu interior que estava inseguro, com medo, diante das responsabilidades. E diante de toda essa graça que o Senhor está fazendo, o Senhor também está tocando no coração de um homem que está com as malas prontas para abandonar a sua família, para deixar sua esposa e uma filhinha ainda pequena. O Senhor está falando contigo, meu irmão. O Senhor está tocando agora no teu entendimento, que até então estava turvo, estava nas trevas. Mas a luz de Cristo agora entrou no teu entendimento, para te dar a clareza da bobagem que você desejaria fazer e que não fará mais, em nome de Jesus. Porque essa força que anima a fé, que restaura, que liberta, anima a tua fé e te restaura e te liberta dos enganos do mundo. Toma posse dessa graça que o Senhor está realizando na tua vida. Xanda baralalaba derererererere. Nós te louvamos, Senhor. O que o Senhor está passando, entrando em muitos lares. Muitas pessoas que já não foram acostumando muitas vezes de ir à igreja, foram afastando por causa desta pandemia, mesmo tendo oportunidade, continuou em casa. Até mesmo justificando, ir na igreja, vou correr risco. Mas hoje você sabe o que é negligência e você sabe o que é verdadeiramente o que você pode fazer. Muitas vezes o Senhor nos espera para encontrar conosco. Jesus se deixa encontrar sempre, quando nós o buscamos. Talvez você não foi à igreja nesse tempo, mas hoje o Senhor foi à sua casa, adentrou no seu lar, entrou na sua família. E essa é a grande oportunidade para você hoje. Que você não fazia mais adoração, estava vivendo uma vida mais de um paganismo, muito mais preocupado com tantas coisas do que com a sua fé. E você está vendo a sua vida esvaziando-se. E outras coisas foram entrando, vai entrando. Porque à medida que nós vamos tirando Deus, as coisas do mundo vão entrando. Então Deus está te visitando hoje. Você que dizia, quanto tempo eu não vou à igreja? Quanto tempo eu não paro para rezar? Quanto tempo eu não vou ao Santíssimo para fazer um momento de oração, pelo menos passar ali, fazer o sinal da cruz? Hoje o Senhor te visitou, talvez a sua lepra seja isso, esse vazio da sua alma. Amém. Porque à medida que nós vamos deixando Deus de lado, as coisas, o nosso orgulho, a vaidade, o nosso querer, nossa autossuficiência vai aumentando. À medida que nós vamos colocando Deus, vai crescendo a graça de Deus, a bondade, o amor, o carinho, o respeito, o perdão, a reconciliação, a vontade de rezar, a vontade de amar as pessoas, de ser com elas, de participar da vida delas, vai aumentando. À medida do amor em Deus, que vai crescendo em nosso coração, é à medida que nós vamos amando as pessoas. À medida que você se abre para Deus, é à medida que Deus vai crescendo em você. E você vai sendo mais capaz, mais amado, mais amando. Hoje Deus está curando muitos corações que não sentia mais esse amor no coração, essa alegria de sentar diante de Deus para ouvi-lo, para estar com Ele, para escutá-lo. Quanto tempo você não ouviu esta palavra que hoje ela foi proclamada para você? Quantas vezes você não parava para fazer uma oração de 5 minutos, de 3, de 2? Ou mesmo rezando um Pai Nosso, uma Ave Maria?
ou mesmo fazendo glória ao Pai, hoje o Senhor está voltando. Fez com que aquele leproso fizesse a oração mais bela da vida dele. Senhor, se queres, pode purificar. Era a oração que ele tinha na alma, que estava enraizado no seu coração, na sua história, que ele mais ansiava. Talvez a sua oração seja hoje pequenininha. Senhor, se queres, pode fazer nova todas as coisas em mim. Se queres, Senhor, pode devolver para o meu coração a alegria, a paz. Se queres, Senhor, pode restaurar minha família, restaurar o meu trabalho, restaurar a minha convivência familiar. Se queres, Senhor, tu podes tudo, porque nós nos colocamos na sua presença. Te louvamos, Senhor, por tantas pessoas que estão fazendo isso hoje, que se apresentaram como aquele homem leproso, e te bendizemos porque se colocaram com todo o seu querer, toda a vontade, todo o seu amor na sua presença. Obrigado, Jesus. Obrigada, Jesus. Porque o Senhor vem sempre ao nosso socorro. Obrigada, Senhor. A palavra que me vem ao coração é desequilíbrio. E eu quero dizer a você, meu irmão, minha irmã, que nos acompanha, que reza conosco. Se Jesus não estiver no centro da tua vida, tudo vai se desequilibrar. Muitas pessoas desequilibradas emocionalmente, desequilibradas no seu relacionamento, na sua vida amorosa, na sua afetividade, porque Jesus não está no centro da sua vida. Aquele que não adora a Deus, adora a si mesmo. Aquele que não se submete a Deus, se submete a si mesmo, à sua própria vontade, às coisas do mundo. E isso vai gerando uma série de consequências na sua vida. Por isso, eu quero lhe convidar, você que tem a oportunidade de contemplar agora Jesus através da imagem, da televisão, do seu computador, do seu telefone. Contemple Jesus agora, mas com esse olhar desejoso de que Jesus ocupe o centro da sua vida, para que Ele possa devolver a você e trazer a você novamente o equilíbrio em todas as realidades da sua vida. Eu quero confirmar, porque o sentimento que vem no meu coração é de muitas pessoas, porque diante desta realidade de isolamento, acabou excedendo em suas vidas com exageros, gerando novos vícios. Vícios que está matando a fé. Vícios que gerou pecados mortais. Por causa desse excesso, foi tomando com a ansiedade e foi cultivando, alimentando vícios que está matando a sua fé. E o Senhor está entrando com a sua luz poderosa na tua alma agora, nesta lepra. Isto é uma lepra que começa, não é a hanseníase, começa com uma feridinha que vai aumentando e vai apodrecendo o corpo todo, pega uma parte espiritualmente, esses vícios, foi isso que aconteceu na sua alma, tomou um pouquinho, foi alimentado e foi contaminando e tomou uma proporção muito grande. Mas o Senhor, Ele está olhando para você e dizendo: eu quero te limpar, eu quero arrancar esses vícios, eu quero te trazer para o equilíbrio, para a centralidade. O Senhor está me mostrando também pessoas que está diante desse momento rezando, mas com uma culpa profunda na alma, porque por causa da sua, talvez, negligência, por
que você saiu de casa e você contraiu, trouxe a doença para a sua casa. Muitas pessoas. E aí teve casos gravíssimos, inclusive até pessoas que morreram. E você se sente culpado. Você se condena. Porque os seus pagaram o preço da sua negligência. A sua casa ficou doente. E quando você chega em casa, o desejo é de desaparecer, sumir. Nunca mais ver a sua família. A enfermidade chega, a doença chega. Porque nós afastamos de Deus. Tudo chega em nossa vida quando nós abandonamos a Deus. Vai chegando as coisas. Nem sempre o coronavírus que chegou na minha casa ou na casa de alguém é por causa de pecado. É um vírus. Mas porque alguém negligenciou, alguém deixou de fazer aquilo que é prescrito. E às vezes, por necessidade de trabalhar, conheço muitas pessoas que tiveram que ir ao serviço, porque são essenciais, e contraíram o vírus. E mesmo sem saber, levaram para casa. E aí você fica às vezes se culpando. Por que que eu fiz isso? É culpa minha? Não. Tem coisas que não é culpa de ninguém. E coisas que são fatos que acontecem. E que bom, agora a gente vai saber viver melhor. Às vezes custa caro aprender a viver uma vida como é a vontade de Deus para nós. O que o Senhor quer tirar é essa condenação. Como que eu pago uma condenação? Como que eu acho que eu vou me livrar, tirar da minha alma? É o que Jesus, aquele homem fez. Senhor, se tu queres, pode. Arranca da minha alma esse espírito de condenação, de culpa, de julgamento. Ou mesmo você que está julgando o seu irmão. Foi você que trouxe, foi você que fez isso, foi por causa de você que morreu fulano, foi por causa de você que ficou doente. Então, o Senhor está tirando do nosso coração esse julgamento, essa condenação. Não é culpa. Agora não é tempo de buscar culpado, é tempo de buscar cura, buscar reconciliação, de voltar à graça, de voltar a buscar a vida nova. O preço que pagamos é alto às vezes, mas em Deus tudo tem uma graça maior. Que Deus hoje entre na sua casa, no seu coração. Seja você que sente culpado, seja você que acusa. Que Ele vos dê a consolação, esta graça que colocou esta consolação no coração deste homem. Para ele voltar para casa, para ele voltar a ir no sacerdote, para ele voltar à sua família. Ele teve que ter a consolação de Deus. Senão ele ia achar que ia contaminar todo mundo com a lepra. Mas ele teve que se sentir acolhido na sua família. Imagina ele chegando em casa e a família querendo que ele vá embora. Não, a família também teve que passar pela cura. De ver um filho que voltava para casa, de ver um esposo que volta para casa, de ver aquele que estava doente que volta para casa. E que está disposto agora a viver uma vida nova. Que o Senhor entre agora e traga esta alegria. Tira todas essas divisões em que ele falava. Que o Cassiano falava. Que destrua essas divisões. Que está no nosso coração e nossa. Obrigado, Senhor. Por estar libertando tantas pessoas. Obrigada, nesse momento. Senhor. Obrigada, Senhor. A palavra de Deus, ela é clara. Quando diz que a primeira atitude daquele leproso foi se prostrar aos pés do Senhor. Ele reconheceu o Senhor, o adorou, o adorou. Que possamos agora, nesses minutos que faltam para terminar este momento de adoração, louvarmos e adorarmos ao Senhor. Porque muitas vezes a gente sabe mais pedir do que adorar e louvar.
Quando nós começamos, falta palavras para louvar e agradecer. Possamos cantar de novo, porque a canção nos ajuda para louvar. E daí nós vamos rasgar o nosso coração, louvando e bendizendo o nosso Deus que nos consola, que entra para acolher o nosso coração, acolher a nossa miséria. Nós te louvamos e bendizemos, Senhor. Jesus, tu és o centro. Jesus, tu és meu tudo. Jesus, meu amigo mais fiel. Jesus, tu és o centro. Jesus, tu és meu tudo. Jesus, meu amigo mais fiel. Me prostrarei a ti, me prostrarei a ti, me prostrarei a ti para adorar. Me prostrarei a ti, me prostrarei a ti, me prostrarei a ti, pra te adorar, pra te adorar. Me prostrarei a ti, me prostrarei a ti, me prostrarei a ti, pra te adorar. Inclina o teu coração agora em adoração. E vai deixando brotar palavras de louvor, de agradecimento. Bendizer ao Senhor nesta hora. Vai falando, nem que sabe, muito obrigado. Rendo graças a ti, Deus Todo-Poderoso. Te louvo porque tu és um Deus sensível que vem em encontro à minha miséria. Te bendigo e rendo graças a ti, Senhor. Muito obrigada, Senhor. E louvando, vamos agradecer cantando tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar, e ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Amém. No céu nos destes o pão que contém todo o sabor. Oremos. Ó Deus, que neste admirável sacramento nos deixaste memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelo sagrado mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém.
Vamos preparar para nós recebermos a bênção, pedindo que também que Jesus exorcize cada um de nós de todos os males. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Me prostrarei a ti, me prostrarei a ti, me prostrarei a ti, pra te adorar.